Oi pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Leandro do canal Leo Sass Games. Hoje estamos aqui com Fortnite e hoje vou ensinar pra vocês como completar essa semana aí, tá? Semana 3, esse desafio tá semana 3, beleza? Faz escolha no local, tá? A lupa, na tela de carregamento, tu mapa, tu tesouro. Então bora lá, mano. Eu vou ensinar pra vocês. Eu aconselho no modo fuga, porque aí todo mundo vai focar nas sóis, não vai focar nas missões, beleza? Então, vamos lá. Eu vou ensinar pra vocês. Está entrando. Entrou aqui, ó. Essa tela aqui. Então, bora lá. É bem aqui, ó. Bora lá. Bora lá. Bora lá então. Fica bem aqui, ó. Atrás do pico polar. Ou na frente. Onde você preferir. Mas eu sou muito atrás. É só você cair ali, ó. Só vai completar. Bora lá, mano. É bem aqui, ó. Aqui que fica. Esse PK. Pecamos aí. Mas é isso. Quem gostou, comenta o like, escreve no canal. Forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Fui, tchau, pessoal!